Fala pessoal, tudo bem? Pessoal, estou aqui na Rampa dos Tavares, passando para convidar você de toda a região para vir para a Alto Jequitibá, dia 7 de setembro, neste sábado, desfile cívico da Escola Estadual Reverendo Cícero Siqueira, uma programação muito bacana. Ex-alunos já encontrei em Alto Jequitibá, alguns já chegando em nossa cidade. Pessoal, terá também desfile de carros antigos, uma coisa maravilhosa, vai ser muito bacana, muito bonito. Além disso, pessoal, você vai estar na festa de 7 de setembro em Alto Jequitibá, não deixe de olhar para o céu, porque vai ter revoada. O pessoal aí do parapente, né, paraglider, pessoal que voa, muitos pilotos de toda a região, inclusive de nossa cidade, vai ser uma festa bacana. Inclusive, não é puxando, mas é uma das melhores festas de setembro da região, é Alto Jequitibá. 7 de setembro, desfile cívico, te vejo aqui. Além disso, venha nos ajudar o comércio de nossa cidade, né? Participe, venha visitar os pontos turísticos de nossa cidade, Rampa de Voo Livre dos Tavares, Rampa da Taquaruna, Túnel da Vista Bela, nossas cachoeiras, enfim, muita coisa bacana em Alto Jequitibá. Hoje o tempo está nublado, mas vou mostrar para você um pouquinho da riqueza de Alto Jequitibá. Vem para cá, 7 de setembro, sábado agora, é Alto Jequitibá. Te vejo aqui. Grande abraço!